Momento da espiritualidade no JCTV, a reflexão de Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida. Bíblia na mão, no coração e pés na missão. Quem são mesmo os devotos de Maria? Quais são as qualidades de um devoto, de uma devota de Maria? Primeiro, tem o ouro do amor no coração. Olha aí que beleza! Quem é devoto de Maria é uma pessoa que tem amor no coração. E aí o coração de Maria. A nossa oração de quem é devoto de Maria é um incenso que sobe até o céu. Então vamos rezar, nós devotos de Maria. Quem é devoto de Maria tem o espírito de mortificação, da cruz, da renúncia, porque isso aprendemos com as dores de Nossa Senhora. Devoto de Maria vive bem a penitência. Vamos então mudar nossos hábitos de maus devotos de Maria, ou devotos assim ainda muito frágeis, para sermos aqueles devotos de Maria. E vamos nos tornar devotos de Jesus, devotos da fraternidade, devotos do Papa, devotos da Igreja, devotos das boas obras, devotos parecidos com Maria. A bênção de Deus Todo-Poderoso e fique com Deus.